Fala, rapaziada, eu estou aqui com um dos maiores produtores do piseiro, do forró na atualidade, na minha humilde opinião, que é Ramon Nubit, com certeza vocês conhecem. Ele já produziu grande sucesso em Mário Fernandes, Japãozinho, o próprio Evonei Fernandes, entre diversos outros cantores que com certeza vocês já ouviram, já fiz vídeo até sobre ele. Ramon, obrigado meu, por ter recebido aqui, gratidão. Galera, uma coisa que eu não sabia, que esse cara era quase do meu tamanho, velho. Gigante também, gigante. Mas aí, Ramon, alguma coisa assim que você acha que o que fez você ter esse sucesso todo nas produções, velho? Cara, é muito difícil responder isso, mas eu acho que fazer o trabalho com amor, acho que é uma dica pra qualquer um que quer ser bem sucedido no trabalho. Eu sou muito grato também a tudo que eu já construí hoje com a música, né? Mas creio que fazer com amor e ter gratidão a tudo, eu acho que é algo que eu uso como referência, assim. Resumidamente, velho, o que tu acha que é necessário para um produtor fazer boas produções? Cara, escutar muito, ouvir muita música, não ter preconceito com nenhum estilo, escutar tudo. Porque eu acho que tudo que a gente cria tem alguma referência, saiu de algum ponto. Eu acho que um dos pontos importantes na produção é você ter ouvido muito, ter muita experiência de ouvir. E aí se dedicar a algum instrumento também que facilita na parte musical, né? Tem alguns, eu já vejo alguns produtores falando que o segredo é o cara ser produtor, não produzir música para os músicos e sim para o povão. Como você vê essa frase, velho? Exato. Falando mais do arranjo, assim, eu acho que o arranjo meio que existe uma corrente na hora da produção. A gente cria ali, entrega para o artista. A partir daquele momento, o arranjo deixa de ser nosso e vira do povo, do artista e do público, né? Então é como se eu vejo o produtor, o arranjador, como se estivesse ali com uma bandeja, com várias opções ali que são as músicas. E fazer, pensar comercialmente também é importante, ver o que é que está acontecendo no mercado, analisar os números reais assim das coisas, porque às vezes a gente acha que é bom pra gente, mas vai que não seja bom pro público, mas eu acho que é um dos pontos importantes também. É, só porque hoje o tempo tá corrido, espero que um dia a gente grave novamente a entrevista completa. Mas eu gostaria que tu citasse 5 sucessos teus, assim, velho, que tu acha que foi o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto maior sucesso que tu produziu, velho. É difícil. Mas assim, o que tu mais gosta, o primeiro? Cara, assim, tem muitos trabalhos que eu tenho muito orgulho de falar, assim, que eu fiz parte também. Porque é um grande conjunto, não é só o produtor, mas os músicos que fazem parte da gravação. Desde a escolha do repertório, até o artista que contribui com a interpretação e a voz. Mas assim, são muitos, assim, eu acho que assim, claro que dessa era do piseiro, que eu vim ali com o Japãozinho, o Marcinho Sensação, a Mari Fernandes, né? Foi uma virada de chave também na minha carreira, mas já produzia Jonas Esticado, Thales Lessa, grandes artistas. Tive a honra de gravar também grandes projetos com artistas consolidados do forró nordeste, da música nordestina, como Elba Ramalho, Dorgival, Flávio José. Então, assim, é muita gente pra tentar numerar, mas eu... Do piseiro, assim, da atualidade, do piseiro. Do piseiro, um dos projetos que foram surgindo foi aquele começo lá que eu produzi a Parada Louca, né? Foi nessa virada do piseiro. Aí veio o Carinha de Neném com o Japãozinho, que foi um fenômeno. Parada Louca, e aí... É muito sucesso, tem muitas músicas que você produziu, muita gratidão, né? Muita tudo, assim, muita coisa boa, graças a Deus. E tamo aí, na luta sempre. Mas, né? Além de produzir, tu também é compositor? Cara... Eu também componho, hoje eu não me dedico tanto à composição, mas assim, às vezes quando o artista tá lá querendo finalizar uma música, ou quando eu vejo que cabe algum ajuste ali, então acabo intervindo ali na hora da produção, mas assim, não me dedico tanto à composição, mas eu componho também. Mas hoje, assim, por conta da demanda como produtor, a responsabilidade que você carrega por isso, acaba que eu não tenho tanto tempo para focar na composição. Eu vi que o CD de Seu Osmar, o primeiro e o segundo, assim, que foi o CD que estourou, foi tu que produziu, né? Isso? Você acha que qual foi o segredo? É porque, assim, a Seresta, nós que somos do Nordeste, sabemos muito bem que a Seresta veio de muito tempo, porém, há um tempo atrás já tiveram alguns cantores, mas agora em 2022 foi que vocês estouraram. Eu acho que o Evonei foi o que mais estourou com a Seresta e com certeza abriu portas para novos artistas. O que tu acha que foi o segredo em si para o CD de Evonei Fernandes estourar, além da produção, que saiu bacana demais aí? Cara, eu acho que um dos segredos, se não foi o principal, foi a verdade do projeto. Porque o Evonei não foi um cara que fez o projeto de Seresta por fazer, ou pensando em resultado, ou pensando no comercial só. Ele era um cara que vivia, escutava muito, conhecia muito, tanto é que eu me surpreendi na captura das vozes, que ele chegou lá no dia da gravação já sabendo as letras de todas as músicas, assim.
Ele já vivia aquilo ali da infância, do avô, dos pais do interior, de onde ele morava, do interior do Tocantins. Então, assim, ele já vivia aquilo muito, então era a verdade. Então, eu creio que não só nesse projeto do Evanei, mas em todos, quando existe a verdade mesmo ali do artista, que o artista está fazendo aquilo de uma forma natural, tem muito... Tem muito que... Eu quero mandar um abraço para Italon Bastos, Roberto. Valeu. Mas, assim, eu vejo que... E para o Fábio Neto também. Mas vou... Senão, ó, o ciúme. Então... Eu vejo que quando existe verdade no projeto, pra mim, na minha concepção, como produtor, como músico e como ouvinte também, é muito mais fácil do público assimilar o que está acontecendo ali. Então por isso que a gente vê tanto fenômeno hoje, no meio dessa multidão, dessa massa de tantos artistas, né? Tu acha que hoje, velho, pela questão de existir muitos gêneros, como forró, arrocha, a seresta, que no caso é uma vertente ali do... O arrocha, que é uma vertente da seresta. Tu acha que hoje um produtor tem que se prender apenas em um gênero? Ou você acha que o cara tem que trabalhar em tudo ou não tá tendo limitação? Ah, não, cara. Inclusive, eu falei até no começo aqui da nossa conversa. Cara, o grande ponto pra mim como produtor, se eu tivesse, como eu falei, se eu tivesse que dar uma dica a um produtor, seria: ouça tudo. Não tenha preconceito, assim. Inclusive, eu sou um cara que até paguei o preço por isso um período da minha vida que eu não me abria tanto pra... Quando eu percebi o tanto de coisa que tava na minha volta ali, que as coisas começaram a fluir, porque você tem um preconceito musical, acaba limitando muito. E a música é infinita, né? A música tá em tudo. A arte é tudo. É infinita. Então se a gente for lá pra olhar mesmo, você vai ver que vai ter coisa boa em tudo. E a gente vai ter como absorver algo bom de todos os estilos, de todos, ilimitadamente falando, assim. É, e só pra nós finalizar, antigamente tinha que, eu acho que antes de 2015, 2015 pra trás, que Fortaleza, Pernambuco era forró, Bahia, Sergipe, Maranhão era rocha, tinha aquela de limitação. Você acha que hoje o gênero tem limitação, negócio de estado, velho? Ou tu acha que tá tudo englobado hoje em dia? Eu acho que o meu stream, assim, que tá muito forte hoje, se consolidou, principalmente após a pandemia no Nordeste, assim, que... Muitos artistas não se atentavam para o streaming, para saber que existe uma fonte de renda com isso. Eu acho que com essa consolidação do meu streaming, meio que rompeu as barreiras para estados e para limitar, delimitar local que é... Claro que ainda vai ter um ritmo, um estilo, uma vertente que vai ser forte num estado e não forte em outro. Porém, eu acho que para ouvir, você hoje tem acesso. Se eu lançar uma música agora, todo mundo aqui nessa sala escuta, cada um com seu celular. Então, assim, eu acho que essa limitação... Pode existir, claro que não vou dizer que é totalmente limitado, por conta do acesso também, tem lugares que o acesso à internet não é tão fácil, mas assim, eu acho que quanto a estilo, eu acho que não é muito menor que antes. Eu posso dizer que também não é zero, mas assim, é bem menor que antes, assim. Você tira, por exemplo, o CD de Evanei Fernandes, é que troca no Acre, de Rondônia, tudo quanto é lugar. Inclusive, na segunda-feira agora, hoje estamos falando no sábado, na sexta, sábado, né? Sexta. Segunda-feira tem show do Evanei no Acre. Então você viu, o cara tá na Bahia, praticamente... Então assim, não existe limite, não existe território pra música hoje, graças à consolidação do meu stream, com certeza. Mas é isso, rapaziada, só vou pegar uma pequena entrevista aí com o Ramon. Ramon, obrigado mesmo, gratidão. É nóis. Esse cara aqui fortalece muito o cenário musical, tá nos bastidores aqui acompanhando. Sigam ele aí bastante, curta tudo, o trabalho é muito massa. Entra aí no Instagram dele, vai ver o conteúdo, tem muita coisa, viu? Tamo junto, rapaziada. Tamo junto.